É tudo pronto, todas alinhadas. Vamos à partida. Atenção foi dada a partida pelo Great Lead M. Grupo 2, 2024. Nono páreo do programa. E ponto para Los Alamitos. Estados Unidos da América vai tomar a ponta. Dead's Hub. Mantém um correnteiro. A Turgilha Switch Azteca corre em segunda. E o quinto, terceiro. Andy Hu em quarto. Gap the Manda. Quinto, Olivia Twist em sexto. Trey Witches em sétimo. Arch Roaring corre em oitavo. Chismos em nono. Super Shine na última colocação. E na ponta, Dead's Hub. Ela mantém cabeça, pescoço de vantagem. Meio curva de vantagem. Switch Azteca corre em segunda. Eles vão girando a grande curva do Great Lead. No 2024, grupo 2 girado a grande cruz, Dedos Rebi ponteando, Switch Azteca em segundo, e o Ki corre em terceiro, Get the Man em quarto, Olivia Twist em quinto, Annie Hu em sexto, Ash Reagan corre em sétimo, Three Wits em oitavo, Chismosa e Super Shine, contorno por chegada e entram pela reta final do Great Late M, grupo 2 2024, Luiz Alamito na ponta, Dedos Rebi avança, Switch Azteca vem tentar a primeira colocação, e o Ki correndo em terceiro, Get the Man em quarto, Olivia Twist em quinto, Super Shine. Sexto, Switch Azteca, Turgirinha vai dominando aqui para fora. E Switch Azteca tem meio furbo, um correnteiro. Dead Hub corre em segundo, longe vai aparecendo. Olivia Twitch brigando com Super Shine, também Great Demand, para dona de Galope. Switch Azteca 3, 4, vários de Galope. Cruzamos o disco final, muito fácil. Switch Azteca, Dead Hub, Super Shine, Olivia Twitch, Get the Money, Arch Reagan, Chismosa, and the Who You Can Do It.